Meus amigos, estamos aqui para gravar uma matéria de ajuda e hoje é o refrigerador Coca-Cola Fricon, né? Aquele menor, né? Não é o menor, é o médio, né? Mas muito bom, viu? E vamos mostrar aqui os defeitos, em primeiro lugar, os defeitos que mais acontecem nesse refrigerador. O primeiro é o gás, certo, gente? Dá muito problema de gás, acompanhado pelo ventilador, muitas vezes dá o ventilador ou em cima na evaporadora ou na condensadora embaixo. Em seguida vem a fonte do controlador, é uma fonte super potente, mas ela queima também, né? E o próximo, né, e por último, que a gente pode listar aqui, é o controlador, tá bom, galera? E a questão do controlador, minha gente, eu aconselho você que tem uma geladeira dessa em casa, né, desse modelo da Fricon, colocar o controlador Eco, né? Isso vai servir para economizar a tua energia aí na tua residência. Valeu!